Buenos dias, pessoal. Nós estamos pulando, dá uma seta aí, bora. Vamos aqui no ginásio Nelly Di. Isso. Vamos aqui. Parceiro nosso é amigo, vai estar aqui. Tá treinando a moto lá. Ele, o primo dele, aqui. A instrução, cara, né? O outro lá, o primo demais, não tá. Nada? Deixa eu ver. É porque é o seguinte, a gente já treinou saída com ele ali, aí depois eu mandei ele ficar e até a terceira baixa, quando ele tivesse bem rápido, ele treinar reduzido pra poder entrar, tá ligado? Pra ele treinar a troca de marcha, porque ele tá com problema nisso. É bom ter aquele negócio também pra ele fazer aqueles cones, tipo cones, sabe? Claro. Mas aqui né, não tem. Arruma os cones aí, você que é o cara, eu não dei lá, depois de mandar. Vai. Vai trocando as marchas. Vai trocando as marchas. Não, mas é assim mesmo, tem que ter essa folga aqui. É, é tem que ter essa folga. Eu só penso que eu soltei o freio todo, mas quando você freia da frente, tu não freia assim não, sabe? Porque na hora do aperreio, na hora do. Não é emergência, vai apertar todos de uma vez, vai travar e vai escorregar. Tu aperta assim, ó. Não tem mais controle. Os dois aqui ficam aqui. É porque esse toque também não dá muito velocidade, não. Você vai apertando gradualmente. Você vai apertando até ficar, sentir que ela tá segurando. Porque se você aperta assim, você que ela pega numa pedrinha. Eu... Sei. É porque é disso. É porque lá na coisa alta você vai treinar, você vai usar mais de trás, da frente você esquece. Mas você tem que treinar mais de trás. Você controla mais. Porque da frente é pra quem já tem mais, tá com mais experiência.
E para reduzir, é porque tu tá aprendendo agora, mas o certo é tipo, quando você reduzir uma marcha para baixo, para diminuir, ajudar a diminuir, você dá um toque aqui e depois reduz para baixo. E solta a embreagem. Só para aumentar a rotação, mas ela já tá apertando a embreagem, você solta. Porque se você só abaixar a marcha e soltar. E tipo, você bateu. Ele solta, ele tem engata já a marcha e tá reduzindo. E solta. Porque se você soltar de vez. E solta. Ó, pra você ver, eu dou uma volta aqui só pra tu ver. Eu parando, vou sair. Mas reduzida é mais depois, entendeu? Você pega a mãe das marchas. E tu, mas vai ficar com esse raibão aí. Tem que se ligar, viu? Abaixo. Você vai soltando bem devagarzinho a embreagem. Só a embreagem, você travando, só a embreagem. Bem devagarzinho. Não, você tem que soltar e ficar acelerando só um pouquinho. Tá, bota as marchas para baixo. Mantém a rotação no 3. Aí você vai soltando, você sente que ela vai saindo, você solta de vez, não? Solta a embreagem, só meia embreagem, não soltou todinha, entendeu? Você vê que ela tá andando, você segura a embreagem. Vá, acelera um pouquinho, acelera. Eu aprendi isso ontem. Aqui é? Eu já sei, tá? Mas não sei ensinar. Eu vi o cara ensinando, eu só aprendi com o cara. E tá caindo em neutro. Tem que aprender mais que ele traz. Tu falou mesmo pra nós? Falei. Não, eu tava lavado de alta. É por isso que ela saiu. E aí, mano? É que ela tava numa segunda ou numa terceira, ela tava. Aí ela moto não tem força. É, mas também, tá, aquela moto dela tem muita força. Qualquer coisa tem muita força. Mas tava de terceira ela. Aí você botou na terceira, você não saiu. É que você tem nada, né? Tu não vai andar não, também? Porque vai tentar sendo aí o jogo. É que já sabe, já passou. Oh, para um momento aí, o Dan vai acabar ali com esse tipo de pra gente ver se o bagulho de céu que dá pra gente ver pra. Tem que ver.
avisando que essa videira fechada, hein? Que lá no coito ele tem que continuar com ela fechada. Foi. A bola é muito grande pra essa moto. O cara ficar em pé, a moto vai se embora, velho. Vamos pegar da ponta até o final, depois aí tu faz o trajeto. Vai na frente, toma. Pode ir? Já andou de moto? Já andou de moto? Já? Empinar ainda não sei, não. Sei, não. É, mas é mais técnico, você tem que segurar a embreagem, depende da moto. Agora a porta, né? É, que ela é levezinha a frente. Na pop, é? Sim, é aquela de interior, é? O outro aí só vai gritar atrás. Aqui dentro não. Se não bagunçar, nem manda não. É um piada, eu dei uma freada aqui, ele quase que vai ser. Aí eu confio, aí já era.